tá atrasado, gente, pra fazer o trabalho. Meire, é que a gente teve um contratempo no meio do caminho, tá bom? Infelizmente. Tá bom. Vamos aqui pro meu quarto. Oi, tudo bom? Oi, tudo bom? Oi, tudo bom? Pensa no trabalho assim que eu achei maravilhoso. Só é R$6 esse painel aí. Só. Ah, inclusive, eu tô com os modelos aqui que eles deixaram pra me ajudar a divulgar. Ah, deixa eu ver. Faz por encomenda, viu? Ah, entendi. Poxa, aqueles detalhes ali na encomenda nas coisas que tá muito ai, não. É. Ai, que fofo. Tá muito lindo, né? Ah, tá massa isso. Ai, que lindo. Pra namorado, no meio da pra esposa dele. Olha que lindo. Muito lindo, esse aqui é muito bonito. Eu vou querer um. Aí faz a cor que você quiser, é bem interessante, né? Adorei, achei lindo, lindo, lindo. É só chegar e botar. É R$6 só, qualquer um deles. Quem tá a gente isso aqui? É os meninos lá da administração. Mas se vocês quiserem, eu pego o nome, aí eu coloco o nome de vocês numa listinha e eles fazem da cor que vocês quiserem. Adorei, lindo.